aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui pra vocês, já vai deixar seu like aí, inscreva-se no canal que é mais um vídeo de Life Simulator. Então cara, é um vídeo que com certeza é bom, então deixa seu like. Ah, mas tem que deixar o like quando ver se o vídeo é bom. É bom, acredite, é bom, assista até o final, tá bom? Que senão você já sabe, o frangão vai puxar as pernas se deixar o like também, então você fica ligado. E o frangão tem mão sim, é mão cheia de pena. Mas o frangão daqui hoje não, galera, esqueci de colocar a skin dele. Ah, mano, que raiva, velho. Acho que vou colocar já a skin dele, aí vocês vão ver ele. Agora não dá não, agora não dá. Vou deixar no próximo vídeo. Galera, aqui tem um cara stage 9, né, cara. Vou me aproximar dele o máximo possível, vamos ver se eu consigo matar ele. Ué. Ah, nem mexe, nem mexe, corre, corre. Oh, meu Deus, batei, sei lá, 6 trilhão nele. Nada, velho. E nada dele perder vida. E eu vou pro estágio 9, galera. Estágio 9. Isso. Stage 9. Stage 9. Entendeu? Vamos só apertar aqui pra vender. Vendemos aí. A gente tem 27 quintilhões. Que é assim que se diz mesmo, galera. Então pesquisa antes de... me corrigir. É quintilhões, beleza? E agora eu vou passar aqui para o próximo estágio, cara. Que é basicamente estágio de ouro. É aquele estágio que a gente esperou tanto, cara. É inacreditável isso aqui. Eu vou ficar tipo um Big Frangão. Cadê o Big Frangão? Deixa eu ver aqui no avatar rapidão. Só clicar na volta dele, que ele já chega aqui pra vocês, o frangão louco. Louco demais esse frango, velho. É muito doido. Ele tá todo cheio de todinho, galera. Então vocês fiquem espertos. Pronto, já tô com o frangão. É só dar um reset aqui só pra mostrar pra vocês mesmo o frango antes de fazer a troca. Caraca, eu morri igual um... Olha, o petróleo, velho. Coitado de mim. Aí pronto, o frangão tá aqui de novo. Agora deixa o like, olha a cara dele de mal, ó. Olha a cara dele de mal. Já era. Então bora lá, vamos fazer a troca aí de stage. E como você sabe, né, eu fiz um vídeo aí mostrando o stage 9, que era na conta do meu irmão. Só que acontece, galera, não é a mesma coisa que eu fazer na minha conta, né? Que é a minha conta, cara. Eu vou começar do começo, eu vou mostrar pra vocês quanto que dá. Eu no começo, pegando um lapizinho ali, estourando, entendeu? O início assim do estágio 9 mesmo, não o final já dele. Que o meu irmão já tava com marcha já quase. Então não vale, né, cara? Tem que fazer o trabalho certo aí. Então bora lá, Body Outer, algo assim, vamos estar clicando aqui, vamos comprar. Compramos e já somos estágio aí máximo, galera. Por enquanto, o estágio máximo é esse aí, ó, o frangão pegando fogo. Já era, gente, estágio avançado demais, toma aí, você também. Ih, rapaz, eu sou fraco agora, eu lembrei, que sou fraco, o cara quer me matar, meu Deus, socorro. Alguém me ajuda. Caraca, peraí, quanto eu coleto, galera, ó. Eu vi, ó, 3 milhões, igual meu irmão, quase 4 milhões, galera, só com um clique é quase 4 milhões, só com um clique, ó, só com um clique, quase 4 milhões do lápis. Eu já mostrei na conta do meu irmão também isso, então tem graça. Deixa eu só aumentar aqui a quantidade aqui da mochila, que vai ser eficaz para o nosso primeiro teste aqui, com o estágio 9, né? Ó, ele enche, com toda certeza desse mundo ele vai encher, e vou pegar já a loja aqui e ficar com ela na mão, e já era, ó, e vender, clicar, vender... Clicar, vender, e assim vai, entendeu? Agora eu vou dar um upgrade aqui, né? Vamos dar upgrade aqui na genética. Que é basicamente comprar um de... bem caro aqui, um de 12 mil. É, o 12 mil é o que eu posso comprar agora. Comprei 12 mil, agora é só treinar mais uma vez. Ele vai encher novamente, que é 4 milhões, galera, o lápis dá. Então eu não posso comprar outra coisa se não for algo bem mais forte, né? Então bora lá, o que eu vou fazer agora é fazer mais um upgrade aqui, ó. Vender, mais um upgrade. Vender, mais um, vender, mais um, vender, mais um, vender, mais um, vender. Até dá pra comprar alguma coisa aí, vamos ver aqui, ó. 5 milhões, 2 milhões aqui, ó, posso comprar. Beleza, 2 milhões de espaço ainda enche. Não enche, é que é 20 milhões, né? É 20 milhões aqui, mas assim mesmo com o lápis eu consigo fazer esse upgrade aí pra caramba, galera. Que é isso, que lápis monstruoso é esse, galera? O lápis é monstruoso. Olha só isso. Eu tô com a genética, galera, de... Cara, quantos... 2 milhões quase, galera. É uma genética quase 2 milhões. E o lápis tá batendo nela, cara. Tá vencendo, realmente, tá vencendo. Vamos pegar de 60 milhões aqui, ó. 60 milhões também não tá aguentando com o lápis. Olha só isso, cara. Olha só como tá ficando a potência. Ih, não aguenta mais. Esse pobre coitado nem aguenta mais comigo. Caraca, eu sou de ouro agora, mano. Que top. Eu vou judiar esses coitados aqui, velho. Deixa eu bater neles. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Isso tá genial, genial. E eu vou mostrar pra vocês agora, galera, o que acontece se eu deixar a mostra, meu poder, ó. A velocidade. Eu tô com, ó, galera, ó. Mil de velocidade, igual meu irmão. Olha isso, olha isso. Ó a velocidade desse frango aqui, ó. É o frango flash, super power frango flash, fi. Olha isso. Olha só tanto tempo que eu levo pra chegar em um lugar a outro. Caraca, mano, olha isso. Você tá maluco. Frangão é filho do Flash, velho. Vamos diminuir aqui a velocidade aqui, ó. Não tem como diminuir porque eu deixei mostrando. Vou dar um clique com o lápis. É isso aqui que acontece, galera. Um clique
com um lápis. Um clique. Gigante, galera, eu corro muito, ó. Gigante, eu corro bastante, ó. Mesmo grande, eu corro pra caramba ainda, pra você ter ideia. Olha o tamanho que eu fiquei em comparação com os outros. Agora o que eu vou fazer é vender, ficar pequeno, normalmente aí, e vamos comprar mais um negócio de peso. Vou comprar, galera, ó, essa garrafa aqui. Eu vou comprar a garrafa. Olha a garrafa quanto dá, galera. 39 fuck millions. Caraca, velho, tipo 40 milhões. Com uma garrafa, 40 milhões. Você tá ficando é louco, velho. Vamos comprar aqui agora uma coisa avançada. Vou comprar algo tipo assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês já. Vou revelar aqui já a potência brava. Um carro. Um carro de velocidade mesmo. Carro de corrida, ó. Ele dá 144 bilhões. Bilhões. Pra você ter ideia. Eu posso comprar uma genética bem mais avançada aqui. Deixa eu comprar aqui agora uma de 150 milhões, né? Deixa eu ver aqui. Dá pra comprar de 25. Comprar uma de 25 aí já é suficiente pra, né? Mas só que ele não aguenta ainda com o carro. Essa genética ainda não aguenta com o carro. Tá com 700 milhões. Vamos pegar de bilhão aqui, galera. 5 bilhões já é uma... Eu acho que deve ser muito bom já. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos pegar 5 bilhões. 5 bilhões ou por aí, ó. Pronto. 6 bilhões. 8 bilhões. 8 bilhões. Vai. 8. Pronto. Foi pra 9, mas tudo bem. Vamos voltar pra lá e vamos pegar uma de 9 bilhões aí, né? Vamos ver se tem. Tem de 4 bilhões aqui. Eu confundi aí o cálculo, mas tá ótimo, ó. Ele aguenta com o carro? Não aguenta com o carro ainda, galera. Porque o carro dá 144 bilhões. Isso aqui só dá 100, ó. 100 bilhões de espaço só, apenas. Vamos comprar de novo aí, né? Algo, deixa eu ver aqui. Espaço, é claro. Tem 300 bilhões agora. Eu posso comprar esse aqui, ó. Esse aqui... Não, esse aqui não. Esse aqui é de QA, pô. Aí não dá. É bilhões ainda. Aqui, ó. 300. Esse aqui. 87 bilhões aqui, ó. Deixa eu pegar esse aqui. Agora eu vou dar mais um upgrade aí rapidão de 1 trilhão. Ele aguenta agora, galera. Tá vendo, ó? O de 1 trilhão ele aguenta. Vamos vender. Bom, galera, vocês viram aí, né, cara? Tão muito forte mesmo, ó. O carro já tá aguentando. Normal. Normal. Eu ainda tô achando normal. Incrivelmente normal, cara. Agora a gente vai dar mais um upgrade, que é basicamente... Depois eu vou bater em algumas pessoas. Então esperem até o final, beleza? Que eu vou bater em algumas pessoas. Sim, eu vou... Cara, eu vou rushar em geral aqui. Você vai ver só o que acontece, cara. Jogando muito jogo de tiro, né? Rushar. Beleza, vamos pegar aqui a... Deixa eu ver... Não, espaço. É espaço. É espaço de mochila aqui. De 5 trilhões, 7 trilhões aqui espaço tem. Beleza? Eu preferia pegar logo uma coisa mais potente. Mas tá bom já. O suficiente pra nós, né? Vamos pegar aqui agora, ó. Um de genética de 7 trilhões aqui. Pronto. É muito espaço pra gente ser com este carro aqui. Então a gente vai vender. Vamos comprar algo mais potente aí. Vamos ver, ó. Olha só isso, galera. Eu vou comprar um de 2 trilhões aqui. Não tem 2 trilhões. Então, beleza. Eu vou dar um upgrade a mais aqui. Vamos ver, ó. Tem de 5 trilhões, se eu não me engano, por aí. Né? Vamos dar upgrade agora? Vamos lá, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Tem de 5 trilhões aqui. Tem de 8. É melhor comprar de 8, mas não dá. 5 trilhões cada clique com esse aqui, galera. Ou seja, ele tá vencendo aqui. Easy, cara. Esse DNA ainda. Beleza? Já o DNA começa a ganhar. Mas isso é normal. É o que acontece mesmo, geralmente. Então, só ter calma. Vou pegar 100 aqui. 100 trilhões mais aqui. 100, mais de 100. Pra compensar aí o que eu vou fazer. Ó, vou pegar 190, vamos ver aqui, ó. 190 trilhões, é melhor pegar 200 trilhões aqui pra pegar o prédio já, né? Ó os caras pisando aqui, velho, deixa eu matar esse cara aqui, vai. Tamo aí. Já tô tão forte assim, cara, inacreditável, né? Inacreditável isso aqui. Caraca. Vamos pegar isso aqui, ó, cadê de 300? Vamos pegar 300, vai. Caraca, mano, ruim é isso, né? O cara treina, treina, quer pegar mais forte. Aí não dá. 315 aqui, ó. Esse baldão aqui de radioatividade aqui. Caraca, 25 trilhões. Não aguenta mais a mochila. O DNA não aguenta mais. Vamos comprar um DNA mais forte aqui. Tem 33. Vamos comprar esse 33 de capacidade aqui. Vamos enchê-lo aqui, ó. 121 trilhões. Ou seja, é muita coisa ainda. Encheu já? Calma aí, jovem. Caraca, galera. Deu um lag aqui. O servidor tá lagado. Mayday. O servidor tá lagado. Vamos encher esse aqui de novo aqui, ó. Também não tá aguentando esse DNA. Esse DNA também não tá aguentando essa genética aí, né? É genética, não é DNA, não. Genética não tá aguentando. Vamos comprar esse aqui de 600. Vamos comprar 600. Vamos mudar só um upgrade a mais aqui. Pronto, já tem uns 600 aqui suficiente já pra comprar. Cadê? É espaço, no caso, né? Vou pegar 600 aqui, ó. Quase QA, galera, tô ganhando. Quase QA já, ó. Ó, 1 QA, galera, é muito fácil pra mim conseguir agora. Antigamente era muito difícil. Tô conseguindo 25 trilhões. No último lá que eu tinha, galera, no meteoro, eu tava conseguindo 60 trilhões. Com esse aqui eu tô conseguindo já 25 trilhões. Olha só com o que eu tô agora, galera. Olha isso. Dá 71 trilhões, ou seja, o que eu ganhava já
Com meteoro eu tô ganhando com essa aqui, com essa torre aqui, né? De sei lá, de qualquer coisa que seja. Aqui, ó, vamos ver aqui agora, ó. O meteoro é lá embaixo, galera. O meteoro é esse aqui, ó. 191 milhões, normalmente ele dá pra o iniciante. E esse aqui dá 18 milhões, ou seja, 191, 18. Olha a diferença, galera. A diferença é insana, galera. É insana demais. Vamos dar um upgrade a mais aqui, ó. É muito rápido mesmo, ó. Olha isso. Pra conseguir um quadrilhão, tá muito easy, ó. Muito fácil pra conseguir um quadrilhão. Um quadrilhão, dois quadrilhões, é tipo isso. Tá muito mais fácil mesmo. Vou comprar até mais espaço aqui pra render. Deixa eu ver quanto é que é. QA já tem aqui, deixa eu ver 12. Vou comprar o de 1 apenas aqui e fazer mais algum upgrade, beleza? E galera, quando eu conseguir Marte, quando eu conseguir, sei lá, os planetas mais fortes, eu faço um vídeo pra vocês, beleza? Mas enquanto isso, eu espero que vocês gostem desse vídeo aqui. Assistam, espero que vocês tenham assistido até o final, né? As pessoas que viram até aqui, que foi muito da hora dar esse upgrade aí e mostrar pra vocês o que eu podia fazer. E agora, como muitos esperam, né, cara? Quer que eu dê uma surra em todo mundo, em geral. Eu vou crescer aqui, ó, um pouco. Vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cresci. Vendi sem querer. Ah, meu Deus do céu. Vendi sem querer todo o meu poder. Vamos só aumentar aqui de novo, ó. Pra um quadrilhão, pelo menos, né, ó. Um quadrilhão tá muito fácil de pegar, ó. Olha isso. Um quadrilhão já. GG. Vamos desativar. Desativou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Cresceu. Colocou o pé. Pisou. Beleza? So easy, bro. So easy. So easy, bro. Olha isso. Olha isso. Olha a judiação, galera. Eu tô muito mais forte igual que antigamente. Tá batendo muito mais, entendeu? Olha isso. Matei 18 pessoas rapidão assim, ó. Com alguns golpes apenas. Olha isso. Olha só que judiação, mano. Coitadinho deles, né? Vou parar. Parei. Parei. Pronto. Calmou. Olha isso. Mas então nós estamos juntos até a próxima aí. Falou. Fui.